estabelecer uma rotina com horários pré-definidos, não só para a criança, mas para toda a família, para que se ocupem, pode ser individualmente ou em grupo. Quando a gente tem todo o tempo e o espaço livre, tudo livre, fica difícil a gente canalizar essa energia. É muito importante também não deixar a criança muito tempo na frente da telinha, nem do celular e nem da televisão, porque senão ela fica muito agitada e fica contida essa energia. Nessa fase, a imaginação existe sem limite. A amiguinha para brincar também pode ser uma colher de pau, uma vassoura, uma bola que ganha vida e se faz presente nas brincadeiras. O fato de ter os brinquedos como amigos não substitui os amigos de verdade, que podem nesse momento se encontrar online, organizando um dia com o horário certo para se encontrar, podem fazer um lanchinho ou uma pipoca, assistindo um filminho, fazendo uma brincadeira que ela vai conseguir interagir com outras crianças até que a gente possa se encontrar pessoalmente. Realmente, nas telas, a concentração é muito prejudicada, acrescentando o nosso lado emocional, que está muito sensível. Estabeleça horários, priorizando as brincadeiras e o lazer. E nas conversas também, mudem de assunto, não falem só de escola. Anotem com seus filhos as atividades que ele quer realizar, de lazer, de brincadeira, com uma cor de caneta. E com outra cor de caneta, vocês escrevem as obrigações que ele tem para fazer. Ele vai perceber, olhando tudo isso, que o horário de lazer é muito maior do que o das obrigações. Isso vai fazer com que ele se anime. Também a alimentação, que não seja muito pesada. Porque depois que a gente come, dá uma preguiça de assistir alguma coisa, dá muito sono. Tentem isso. Primeiro, precisamos saber de onde vem essa ansiedade. Ela tem origem genética e também do ambiente. A ansiedade surge com gatilhos. Pode ser uma ameaça real ou potencial da nossa imaginação. O nosso corpo libera substância no organismo para que possamos nos defender ou fugir dessa ameaça. O cérebro muda a tensão, temos sensações físicas, o pulmão aumenta a sua frequência cardíaca, a gente tem a sensação até de sufocamento. Nossos músculos ficam tensos, podemos ter tremor, ficar pálido ou suor. A saliva fica grossa, o coração aumenta a pressão arterial, o intestino e o estômago alteram o funcionamento. Pode ter dores, náuseas, diarreias e até constipação. É ruim, mas tem solução. Organize sua rotina, faça uma boa terapia. Tem hipnose e sistema que te levam a um relaxamento total, meditação. Cuidar do seu sono é muito importante. Defina o horário para usar celular e internet, longe das suas refeições e longe da hora de dormir. Comunique-se com amigos e parentes online. E caso você continue essa ansiedade, procure um profissional. Isso tem solução.